Boas, bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou o João Teixeira. Já conhece a função PROC do Excel? Podes utilizá-la para substituir o PROC V e o PROC H. Anda daí que eu vou-te mostrar como é que funciona esta função. Ok, então, já estou aqui no exemplo que vou mostrar-te para utilizarmos a função PROC. Deixa-me só aumentar aqui um bocadinho o ecrã. E a ideia da função PROC é fazermos a procura de um valor. Essa procura é sempre feita por valores aproximados e podemos fazer essa pesquisa na horizontal ou na vertical. Por isso é que não temos o V nem o H na função. Então, para quem tiver o Excel em inglês, é a função lookup. E vamos ter então aqui um valor de venda e vamos saber qual é que é a comissão que é aplicada para essa venda. Vou colocar então o cursor na célula C15, que é onde eu quero que apareça o resultado da minha comissão. E vou utilizar a função PROC para começar então a escolher os seus argumentos. Repara que esta função tem dois argumentos, dois caminhos. Eu vou-te mostrar os dois caminhos, mas vou começar por aquele que é o mais tradicional, em que nós utilizamos um vetor de pesquisa e um vetor de resultado. Então vamos lá começar por selecionar o valor a procurar. O valor a procurar é a célula C14, 64 mil euros. Ponto e vírgula. Nesta célula C14, ou seja, o valor dos 64 mil euros, eu quero procurá-los num determinado intervalo. Esse intervalo é aquilo que se chama o vetor de procura, em que eu vou selecionar aqui um valor de vendas. Já tinha dito que esta função só pesquisa valores aproximados, ou seja, tu tens o valor até 0 euros, até 2 mil euros, até 27 mil, e ele vai encontrar sempre o valor mais próximo, que é inferior ao valor que estás à procura. Neste caso, B5, B10, e o vetor de resultado é o intervalo que nós temos com a nossa comissão. Então, o meu vetor resultado é a comissão. Fecho parênteses e tenho então 20%. Ok? Basicamente, se isto fosse a função PROC V, podíamos fazer desta forma: PROC V, tenho o valor a procurar, ponto e vírgula, tenho a minha matriz, depois tenho a coluna número 3 para devolver a comissão e a pesquisa por valores aproximados, número 1. E obtemos à mesma os 20%, ok? Por isso, usar a função PROC ou usar o PROC V, neste caso, será o mesmo. O que significa que podes usar também na horizontal e utilizar em função, em vez da função PROC H. Bom, de qualquer forma, esta função é um bocadinho mais flexível e mais rápida. Por exemplo, se quiseres utilizar a função PROC, em que selecionas o valor a procurar, e se quiseres dar logo a tua matriz, que é o segundo método, obtemos então à mesma os 20%. Ou seja, quando utilizamos uma matriz, basicamente aquilo que o Excel faz é olha para a nossa tabela toda e a pesquisa é sempre feita na primeira coluna e a devolução é sempre feita na última coluna. Por isso, tudo o que for uma coluna intermédia, por exemplo o índice prémio, não conta para a equação. Então temos o valor de vendas como a primeira coluna a pesquisar e temos a comissão como a coluna a devolver. Então, neste caso, é bem mais simples em termos de sintaxe para podermos fazer este tipo de pesquisas em que só interessa a primeira e a última coluna ou a primeira e a última linha. Atenção! Porque se a nossa tabela for maior na horizontal, o que significa que deve ter mais colunas do que linhas, a pesquisa substitui o PROC H, horizontal. Então, onde é que vem uma boa vantagem desta função? Para além de ser mais flexível, como viste na sintaxe. Por exemplo, o PROC V não consegues fazer uma pesquisa para trás da coluna onde nós estamos à procura. Então, no caso da função PROC, consegues fazer isso. Vou utilizar a função PROC. Ok? E o valor a procurar agora é a minha comissão. Ou seja, vou pegar num valor que já tenha, que é a comissão. O que eu quero saber é qual é que é o prémio que corresponde a essa condição. Então, o meu vetor de procura agora é a comissão, mas o vetor de resultado é uma coluna atrás da comissão. Coisa que o PROC V não consegue fazer, está bem? Não conseguimos pôr uma coluna para trás. Então, neste caso, temos o prémio número 4, que equivale aos 20%. Podemos andar para trás na pesquisa. E pronto, esta é a função PROC. De qualquer forma, vou-te só mostrar mais um pormenor da função, que é interessante, que é o seguinte. A ordem pela qual faz a pesquisa pode ser diferente. Tu podes ter valores na vertical e valores na horizontal. Desde que a dimensão dos vetores seja igual, podes fazer a pesquisa à tua vontade.
Então, por exemplo, imagina que eu tenho as vendas, vou copiar as vendas e vou colocar aqui, colar, neste caso até posso colar tudo, por isso colar normal, para ter os valores numéricos. Mas depois, vamos supor que temos a comissão, vou copiar a comissão e vou colocá-la aqui, mas vou colar para transpor, para ver as percentagens na horizontal. Então, conseguimos obter à mesma a comissão. Vou colocar, por exemplo, aqui ao lado, com a função PROC, em que o valor a procurar continuam a ser os 64 mil euros, ponto e vírgula. O vetor de procura é vertical, por exemplo, e o vetor resultado é horizontal. Desde que tenham o mesmo número de células, que a contagem de células seja igual, para poder fazer a correspondência, consegues obter à mesma. Vou só colocar a percentagem e consegues obter o valor de 20% à mesma. Por isso, como podes ver, esta função é altamente flexível, dá para resolver alguns cenários assim mais simples, para fazer algumas substituições da função PROC V principalmente, mas também do PROC H, e por isso conta com ela, que é uma função interessante. Se gostaste do vídeo, não te esqueças de pôr um like. Se ainda não subscreveste o canal, não te esqueças de subscrever e fica atento para as próximas novidades. Até lá! Thank you.